Porque eles gostam de queimar as pessoas na fogueira. Igual era na Inquisição. Lembra na Inquisição? Que os papas mandavam queimar as pessoas na fogueira? Teologia da libertação é isso. É. Vocês não viram agora aí, ó? Vocês não viram? A presidência da CNBB, vocês não viram? A presidência da CNBB fechando acordo com o Lula e com o STF. Que a Igreja Católica está em defesa total do Lula e do STF, Flávio Dino, Alexandre de Moraes e tal. Total, 100%. E contra o mal que existe no mundo, que é a direita. Para você, esses padres, esses bispos da Igreja Católica, um mal disfarçado. Entendeu? Ó, eu estava na Igreja Católica, os padres de esquerda, bispo de esquerda, vinham me esculachar.